kinatitsemba, quer dizer kina akuvautitsemba, dança para a autoconfiança. É mesmo o propósito desse projeto, é de prover habilidades às crianças desfavorecidas para desenvolver autoestima, autoconfiança, tudo isso. E habilidades que servem para toda a vida, não só para dançar. Eu tenho praticado a dança de Last Word há 2 anos. E a dança tem ajudado muito em mim, quase em todos os órfãos de pai e mãe lá na cidadela, a nossa comunidade. Agradecemos muito pelo ensinamento que a Marcela tem nos dado, por todas as coisas que ela tem feito por nós. Então, eu agradeço pela professora Marcela por ter nos ensinado essa dança, que ela continua a nos ensinar, que não deixe, e que haja pessoas como parceiro para poderem apoiar ela, nesse sentido de apoiar outros órfãos além de nós. Só. Amo muito dançar, como minha mãe, é minha paixão. Então, eu como dançarina, eu estava sempre a dar o meu máximo, não só para minha mãe, mas também para mim próprio, porque, como já disse, eu amo dançar. Marcela é uma professora que vem ajudar o projeto, neste caso, muito mais para desenvolver aquilo que é a mentalidade das crianças, o desenvolvimento intelectual, neste caso, das crianças. Sendo assim, o projeto é muito positivo e eu, neste caso, louvo muito aquilo que foi a iniciativa da Marcela. So much strength in you and me, powerful, a breath away from victory. I'm better, you matter, we matter. I'm better, you. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer a Deus que me deu esse talento, o Deus que vive em mim e em cada um de nós. Mais uma vez, muito obrigada por ter vindo. A sala está cheia. É um grande prazer. Até o próximo ano.